Semana de Arte Moderna, semana de 22. Ocorreu em São Paulo entre os dias 13 e 17 de fevereiro no Teatro Municipal da cidade. O movimento reuniu diversas apresentações de música, dança e poesia, além de palestras e da exposição de pinturas e esculturas. A proposta era explorar a brasilidade e valorizar o território nacional como um berço de inspiração cultural. Conheça alguns dos principais artistas de artes plásticas. Anita Malfatti nasceu em 2 de dezembro de 1889 em São Paulo. Foi uma pintora, desenhista, gravadora, ilustradora e professora ítalo-brasileira. É considerada pioneira da arte moderna no Brasil. Durante a Semana de Arte Moderna, Anita Malfatti contribuiu com 20 trabalhos. Entre eles estava sua obra, O Homem Amarelo. O quadro foi comprado por Mário de Andrade, conforme prometera a artista. Tarsila do Amaral nasceu em São Paulo no dia 1 de setembro de 1886. Foi uma importante artista plástica brasileira do movimento modernista. Apesar de não ter participado da Semana de 22, Tarsila marcou com sua obra Abaporu, que foi nomeada pelo seu marido, Oswaldo de Andrade, que significa homem que come gente. Em 1995, a obra foi vendida para o colecionador argentino Eduardo Constantino. Hoje em dia, a obra se encontra no Museu de Arte Latino-Americano de Buenos Aires. Di Cavalcanti nasceu no Rio de Janeiro no dia 6 de setembro de 1897. Foi um pintor modernista, desenhista, ilustrador, muralista e caricaturista brasileiro. Foi um dos mais típicos pintores brasileiros pela representação dos temas populares, como o carnaval, as mulatas, o samba, as favelas e os operários. Uma de suas obras exibidas na semana foi Amigos Boêmios, 1921, que atualmente faz parte do acervo da Pinacoteca do Estado de São Paulo. Victor Brecheret nasceu na Itália em 22 de fevereiro de 1894. Foi um importante escultor ítalo-brasileiro do século XX. Mesmo ausente do país, participou da Semana de Arte Moderna com 12 culturas expostas no Teatro Municipal de São Paulo. Grande parte de sua escultura está exposta em locais públicos, principalmente na cidade de São Paulo, como monumento às bandeiras que foram inauguradas no ano de 1953, atualmente exposta no Parque do Ibirapuera, zona sul de São Paulo. John Grice não é brasileiro. Nascido em Genova, na Suíça, o pintor, decorador, escultor e artista gráfico se apaixonou por uma brasileira, a também modernista Regina Gomide, que conheceu nos corredores da Escola de Belas Artes. Todos os quadros apresentados por John Grice na exposição do Municipal tinham sido realizados ainda na Europa, em Geneve, sendo dois dentre eles Paisagem da Espanha, feito nos decorrer de sua bolsa de estudos. A obra Paisagem na Espanha pode ser vista no acervo de Pinacoteca do Estado de São Paulo.